E nós estamos aqui no bairro da Liberdade, na 12ª festa do Ano Novo Chinês, com a Kelly Lam, que é a coordenadora dessa festa imensa e enorme e linda, que vocês vão ver daqui a pouco. Kelly, prazer em estar conosco aqui no programa Cláudio Hora Entrevista. Prazer é todo meu, Cláudio, muito obrigada. Você é chinesa? Sim, eu sou descendente de chineses, sou nascida do Brasil, mas meus pais são da China. E você fala mandarim? Falo mandarim. Já esteve na China? Sim, vou pra China quase todo ano. Como é que você vê a aceitação do público, dos brasileiros natos realmente, que não tenha nenhuma ligação com os chineses ou com os orientais de forma geral, como é que você vê essa aceitação deles dentro da comunidade chinesa? Não, a aceitação é incrível, inclusive a nossa festa, essa está entrando na 12ª edição esse ano. E todo ano a gente é muito bem recebido, as pessoas, os brasileiros gostam muito da nossa cultura, vêm participar da festa, fazem essa festa ficar mais incrível ainda. Então, assim, em relação à aceitação, a gente acredita que já faz parte, inclusive, o nosso evento do calendário oficial de eventos de São Paulo, e os brasileiros, eles ficam todo ano ali esperando a nossa festa acontecer. Você é originária, tua família é originária de que parte da China? A minha família é originária da região de Guangzhou e a minha mãe é originária de Taiwan. Com relação à interação de japoneses com chineses, como é que você vê isso? Atualmente eu vejo aqui mesmo, né, o bairro da Liberdade é um bairro japonês e eles nos recebem aqui super bem. E a gente faz a festa aqui todos os anos, desde a primeira edição. Então aqui já acabou virando um bairro asiático. Então, assim, a gente tem uma interação muito boa, inclusive a gente tem muitos japoneses que participam da nossa festa como voluntários, com as danças. Então, assim, nesse aspecto a gente tem uma relação muito boa. E a sua relação com a colônia japonesa? A minha relação com a colônia japonesa é ótima, assim, é como se fosse, para mim, todo é um mesmo povo. Tanto os brasileiros, quanto os chineses, os japoneses, é um povo só. Não vai dar para convidar as pessoas a virem nessa 12ª festa, porque não vai dar, porque o programa vai ao ar para frente. Mas eu gostaria que você convidasse para eventos da comunidade chinesa aqui no Brasil, que vai ter no decorrer de 2017. Nós temos alguns eventos, mas não tem as datas previstas, mas alguns outros festivais. A principal festa é a do Ano Novo Chinês, mas a gente também tem outros festivais do Barco do Dragão, Barco de Dragão. E a gente convida todos vocês para participarem de todas essas festividades conosco. Como é que as pessoas que nos assistem, inclusive nosso programa passa em todo o estado de São Paulo também, como é que eles entrariam em contato com vocês para saberem desse calendário de eventos? Existe algum site, algum telefone? Sim, existe o site. Nós somos a Associação 21 Tomates Fritos, que é a organizadora da festa do Ano Novo Chinês. E para mais informações, entre no site do Ano Novo Chinês, que é www.anonovochines.org.br. Lá a gente tem todas as informações, calendários de programações ao longo do ano. Tá certo, muito obrigado, Kelly. Prazer em conhecê-la. A única coisa que eu posso te dizer é Xinyan Kuaili. Muito bom, muito obrigada, Cláudia. E um Xinyan Kuaili para todos vocês, principalmente para você. Muito obrigada. E na 12ª festa do Ano Novo Chinês aqui no bairro da Liberdade, eu encontro o apresentador oficial da festa, que é o meu amigo Marcos Aguena. Vocês lembram do Japa do Pânico? É o próprio. Como vai, Ori? Tudo bem? Queria saudar aí todo o pessoal aí que está assistindo aí. Ó, audiência boa, hein? Parabéns aí, Ori. Nós estamos já há 12 anos, hein? Eu praticamente inaugurei Esta festa aí, que hoje leva mais de 200 mil pessoas num final de semana aqui no bairro da Liberdade. E estamos fechando o ciclo agora, que são 12 festas, 12 edições, e a cada edição você tem um ano, né, que é relacionado a um animal do horóscopo chinês. Esse é o ano do galo. Agora, o que um japonês está fazendo numa comunidade chinesa? Isso as pessoas perguntam até hoje, e até hoje eu não tenho a resposta, Ori. Eu não sei, só sei que eu fui bem acolhido por essa comunidade e
Eu me sinto em casa, me sinto como se fosse da família. E com relação ao teu trabalho profissional na mídia, em rádio e televisão, o que é que você tem feito? Agora eu dei uma parada em rádio, em televisão e agora eu estou investindo nos meus shows, né? Estou fazendo espetáculo pelo Brasil todo, apresentando eventos, fazendo shows de stand-up, né? E estou correndo o Brasil aí. Atualmente estou em cartaz no Teatro Raposo, dentro do Shopping Raposo, todas as sextas-feiras às 9h30. Então todos estão convidados, quem estiver em São Paulo, né, para assistir lá o meu show. Não, eu aproveito que o nosso programa é visto em outras quase 30 cidades do estado de São Paulo e do Paraná também. Então você, secretário de cultura, você prefeito da tua cidade, quiser um show de altíssimo nível, fale com Marcos Aguena, e todos conhecem como o Japa do Pânico, para fazer um show na tua cidade. Como é que entraria em contato com você, Marcos? É só me seguir nas redes sociais, né? Marcos Aguena ou Japa, é só me procurar lá, né? E me seguir, manda uma mensagem, né? Ou pode... tenho também o meu e-mail, japa@portaldojapa.com.br. Muito bom, realmente, vocês vão se divertir. Eu senti falta quando você saiu do pânico. Assim, a vida é de ciclos, sim, né? Fecha um ciclo, abre outro e nós estamos aí, sempre, né? E o mundo dá voltas, né? A gente nunca sabe se a gente volta ou não, mas a gente sempre deixa as portas abertas por onde a gente entra, né? Isso é mais importante, né? É verdade, meu. É a nossa filosofia. Mas é realmente, o Marcos é uma figura muito querida em todo o meio de rádio e televisão, certo? Pela simpatia dele, pela simplicidade dele e pela elegância com que ele trata as pessoas no seu dia a dia. Realmente foi um prazer imenso te ver aqui. E daqui pra frente que eu posso falar pra você? Matar a gamba de manjô. E eu digo, Xin Yang Kuai Le, feliz ano novo em chinês. Um abraço. Obrigado, Ori, grande abraço. Valeu, gente, obrigado. No 12º ano novo chinês, nós estamos aqui no bairro da Liberdade e a gente encontrou aqui duas meninas fora, que seria a Cláudia Eleutério e a Selma, que são do Urban Sketchers. O que são os Urban Sketchers? É um grupo de desenhistas que se reúne aos finais de semana, geralmente é um sábado ou um domingo. A gente se encontra, marca um local na cidade de São Paulo e se encontra para desenhar. É um grupo que tem várias cidades e países do mundo, né? Começou nos Estados Unidos e nós somos aqui do grupo de São Paulo, né? E o pessoal está espalhado aqui desenhando, a gente se reúne, no final tira foto, nós expomos os desenhos que a gente fez, né? E tem um grupo no Facebook, tem um site também, né? É bem legal, assim. É um pessoal que gosta de desenhar, né? Artistas plásticos, arquitetos, fãs de desenho que se reúnem para se encontrar, né? E desenhar junto. E o que vocês já retrataram da cidade de São Paulo nessa vida de vocês? São vários encontros. Nós já tivemos encontros no MASP, ali em Cotia, no templo japonês, templo budista, né? E sempre estão o site, né, que é no próprio Facebook, faz a proposta do dia e do horário e as pessoas se encontram, pode ser agregadas, quem tiver contato pode se agregar ao grupo, não tem problema. E vários aqui da cidade de São Paulo, que eu me lembro hoje, aqui o que importa bastante é o olhar, né? Cada um vai ter um olhar diferente, uma perspectiva diferente sobre a cidade de São Paulo, né? E não só a cidade de São Paulo, você pode pegar um ponto que você nunca observou e você vai ter aquele olhar diferenciado, aquela especificidade daquele ponto que muita gente passa e acaba nem vendo, né? Não observa a torre da igreja, não observa um detalhe que tem na sua paisagem urbana. Você é artista plástica, Selma? Sou, acabei de me formar em artes, né? Sou aluna da Cláudia, a gente se conhece aqui há 3 anos, né? 3 anos. Você é artista plástica também? Sou artista plástica, tenho um curso para a Ideia das Artes, é um ateliê que funciona há 15 anos.
É um curso de atividade livre que, com várias técnicas no mesmo curso. Óleo sobre tela, acrílica, giz pastel seco, giz pastel oleoso, aquarela. Então, essas técnicas são passadas individualmente, é um grupo de no máximo 8 alunos por turma, e cada um fazendo uma atividade, uma proposta diferente, como pequenos projetos. E sempre com a orientação da técnica para você realizar aquilo, os seus sonhos, aquilo que você está visualizando interiormente, a sua expressão. Eu sempre digo o seguinte, que o traço é como a nossa escrita. Né? O traço é a livre expressão, é a expressão do pensamento. Tá certo. Você, esses cursos que você ministra, são a partir de que faixa etária? Olha, tem para crianças, jovens e adultos. Tá? Eu trabalho com a arte terapia também, mas sempre agregando as técnicas. Tá? Não é algo tão solto, de livre expressão, é agregada as técnicas em todas. Então é a partir dos 7 anos, e a minha caçulinha, agora ela faleceu, ela estava com 92 anos, a minha caçulinha. Né? Então contempla, vem pessoas do bairro, de bairros vizinhos, tem pessoas que buscam, atravessam a cidade para vir buscar o curso, sempre atrás dessa linguagem artística, dessa expressão que é muito forte, que cada um de nós contempla, né? Seja na música, na artes cênicas, na pintura, na arte em si. Muito bacana o trabalho de vocês de retratarem as várias facetas sob diversos ângulos da cidade. Muitas cidades aí que nos assistem vão querer saber de você. Como é que entraria em contato com o seu estúdio, Cláudia? Olha, nós temos o site, que é www.paideiadasartes.com, ou no telefone 11 99593-2971. Beleza, você como descendente de grego, eu só posso terminar esse bate-papo falando pra você: opa! Opa, calimera! Design Rodas. Precisou de balanceamento e alinhamento? A Design Rodas está pronta para atender. Localizado na Avenida Atibaia, número 105, no bairro Jardim Atibaia, a Design Rodas trabalha também com todas as medidas de pneus e com rodas nacionais e importadas. Agende seu horário pelo telefone 11-4418-2865. Design Rodas. Referência na cidade de Atibaia. Todos os dias, meninas e meninos são vítimas de muitas formas de violência. E o pior é que muita gente finge não ver nem ouvir e silencia. Não desvie o olhar. Fique atento. Denuncie. Proteja. A responsabilidade de proteger as crianças e adolescentes é de todos. Procure o Conselho Tutelar ou Disque 100. Secretaria de Direitos Humanos, Governo Federal. As larvas do mosquito da dengue têm 4 estágios evolutivos. Em um ambiente com água limpa e parada, o período entre o ovo e a larva é de cerca de 5 dias. O último estágio é a fase adulta. Se o mosquito da dengue pode matar, ele não pode nascer. Separe alguns minutos do seu sábado para se livrar dele. O mosquito ficou mais forte e agora transmite também chikungunya e zika. Vamos juntos acabar com essas doenças. Sábado da faxina. Não dê folga para o mosquito da dengue. A gente está junto faz um tempão. Ele é um grude. Ciumento. Semana que vem a gente completa 3 anos de namoro. Ele vai sair de moto para me encontrar e... ele se arrisca muito, sabe? A nossa vida vai ficar muito difícil depois do acidente. Como ele chama? Estatística. We'll be right back.
reduzir o consumo de sal, controlar o peso, se exercitar e consultar regularmente o médico podem tirar você de uma triste estatística brasileira. A hipertensão é a principal causa de derrames e doenças do coração, que matam 2 vezes mais que o câncer, 3 vezes mais que acidentes e 6 vezes mais que infecções, incluindo a AIDS. Quem tem bom coração combate a hipertensão. Acesse Eu Sou 12 por 8 e aprenda a viver mais. Use sua voz. Seja 12 por 8 e passe essa mensagem adiante. E no 12º Ano Novo Chinês, aqui no bairro da Liberdade, encontro aqui uma figura ímpar na Prefeitura de São Paulo, que é o prefeito regional aqui da Liberdade, da região da Sé, que é o Eduardo Odilock. Como é que você se vê no meio de tantos japoneses chineses, Edu? É uma situação fantástica, porque você tem aqui a maior colônia oriental fora, colônia japonesa fora do Japão, e imagino que uma das grandes colônias chinesas também fora da China. Isso aqui se tornou uma atração turística da cidade de São Paulo. Eu acredito que venha pessoas de fora de São Paulo e até fora do país para visitar esse bairro. Comidas típicas, mantém a tradição. Esse bairro aqui ele é uma pérola da nossa cidade. E, portanto, nós estamos vendo até uma região muito bonita arquitetonicamente, um atrativo turístico fantástico. E precisamos preservar esse espaço para que tenha cada vez mais esse símbolo do Oriente aqui na cidade de São Paulo. O que eu tenho observado, eu entrevistei o Dória na época da campanha ainda, certo? E gostaria de entrevistá-lo, normalmente o que a imprensa faz é no 100º dia de gestão. Eu vejo que o Dória, com 28 dias de gestão, ele já fez muita coisa que muitos prefeitos anteriores em 100 dias. Hoje nós estamos às 7 horas da manhã organizando a Cidade Linda na Avenida Tiradentes. Desde ali do eixo próximo ao Vale do Anhangabaú, seguindo, cruzando a Marginal até a Praça Heróis da FEB na área de Santana. Nós estamos ali numa praça próximo do limite nosso com Santana, ali a Praça Bem. É impressionante, ele ficou uma hora, às 7 da manhã, às 8, com o rastelo fazendo corte de grama, mostrando esse espírito de gestor, estimulando os trabalhadores da prefeitura, dando um apoio para o trabalhador da ponta. É impressionante a capacidade que ele tem de envolver essa população e principalmente pelo exemplo, pelo trabalho. Então ele não para, 6:30 da manhã ele já está ligando, já está cobrando, aliás antes até, às vezes a semana mesmo, 5:30 da manhã já havia cobrança de algumas ações da prefeitura. Às vezes a última ligação dele era meia-noite, secretários, para os subprefeitos. Então é uma dinâmica impressionante, realmente ele trabalha muito, e eu acho que no primeiro mês de gestão ele já tem uma folha de serviços prestados para a cidade extraordinária. Você, como prefeito regional da Sé, se ouve muita gente, o que você tem ouvido do público de forma geral a respeito da gestão Dória? Olha, a impressão que nos passa, que passa para as pessoas, é que há uma percepção de que tem prefeito, né? Existe a vontade de fazer, existe o exemplo de que quer se fazer. E o que é interessante é ouvir pessoas de outros estados, de outras regiões do Brasil, onde olham o exemplo do prefeito Dória e eles dizem o seguinte: pô, eu preciso acordar mais cedo aqui, eu preciso fazer funcionar, eu preciso trazer empresários para nos ajudar, empreendedores. Preciso do setor. Quer dizer, é um exemplo que está contagiando vários outros prefeitos. Então, é muito interessante você ver isso. Inclusive, eu tenho ouvido funcionários da prefeitura, garis, o pessoal que faz a poda de grama, o corte de grama na prefeitura. E aí eu estava num canto, agora há pouco, eu vi eles comentando entre eles. Eles dizendo: olha, eu nunca vi um prefeito trabalhar tanto. Esse horário aqui, o cara já está lá,
usando o nosso uniforme, cortando a grama, apoiando eles. Isso é um negócio simbólico, é um negócio importante para a cidade, né? Tem um valor tremendo ele. É um valor fantástico, de exemplo, de garra. As pessoas funcionam com exemplo. Então o exemplo vem de cima. Quando em cima você tem um grupo que contamina de forma negativa, desgasta toda a sociedade. Quando você tem em cima um exemplo que contamina de forma positiva, contagia com energia positiva, a cidade muda de figura, muda de cara, muda de astral. Uma coisa, como as pessoas, normalmente o público que nos assiste, eventualmente queira falar com você, certo? Queira saber alguma coisa da Regional da Sé, como é que falaria com o Eduardo Odilac? Olha, primeiro que eu ando bastante por aqui. Essa semana mesmo, aqui várias vezes aqui, tenho almoçado por aqui, circulo, ando a pé. Então é fácil me localizar por aqui. A Prefeitura Regional da Sé fica do lado da Praça da Sé, na rua Álvares Penteado, ali no número 49. Também pelas redes sociais eu tenho mantido uma atuação ali, respondendo as pessoas, tal, com o máximo que eu posso. Então tem através do Facebook, através do Twitter, através da fanpage, através do blog. Tenho tentado manter o máximo possível de canais de diálogo aberto para ouvir a população. Mas na rua eu estou sempre também, então não é difícil de me achar. Mas a prefeitura também é um caminho que eu, de manhã eu despacho lá. Tá certo. Parabéns pelo trabalho que vocês vêm desempenhando. Agora no início, no nascedouro da gestão Dória. Muito obrigado, agradeço a todos. Mas a gente pede a colaboração. Mais do que nunca, nós pedimos a colaboração da população em relação à limpeza, em relação a impedir a ação de vândalos, de pichadores, a impedir o mau uso da cidade, né? E nos ajudar, não ajudar a gestão, ajudar a prefeitura, é ajudar a cidade. Ajudar a cidade a ficar mais bonita, mais organizada, melhor para quem mora, para quem trabalha e para quem visita. Parabéns pelo trabalho e espero encontrá-lo mais vezes para a gente divulgar o teu trabalho aos nossos espectadores. Eu que agradeço. Estou à disposição. Obrigado. Décimo segundo ano novo chinês, aqui no bairro da Liberdade, encontro dois expoentes, mas da colônia japonesa, que é o deputado Jorge Rato e o seu filho, que é o vereador, o Jorge Rato. Como é que o senhor vê essa interação de japoneses e chineses misturados com brasileiros, tchecos, eslovacos, aqui no bairro da Liberdade? É muito importante, é a terceira maior festa da comunidade chinesa e eu penso que vai ajudar muito na globalização. Quando a gente vê presidente de um país dizer que tem América para os americanos, não é verdade. Tem que ser Brasil para o brasileiro e para o mundo inteiro. A China também é para a China e para o mundo inteiro. A América do Norte também tem que ser da América, dos americanos, mas também para o mundo. Tem que haver uma confraternização, uma fraternidade. E isso nesse evento mostra, demonstra exatamente aquilo que é o interesse do mundo inteiro. Me diga uma coisa, Jorge. Você, como filho de um político famoso, conhecido e querido, como é que você toma muita bronca do pai? Ah, o pai sempre está orientando, né, da melhor forma possível. Então a gente, com certeza, tenta, né, seguir as orientações, né? Então a gente tem uma bela escola em casa. Então a gente faz o que for melhor para a nossa cidade. Eu estava entrevistando agora há pouco o prefeito regional aqui da Sé, o Beto, o Edu. E a mesma pergunta eu lhe faço. Como é que você vê na Câmara esse início de gestão do prefeito Dória? Bom, nós estamos confiantes, nós estamos acreditando que esse novo governo faça uma bela gestão, porque a cidade precisa. E nós temos que dar esse voto de confiança ao prefeito, como também todo brasileiro precisa também dar um voto de confiança ao presidente Michel Temer. Os dois, Temer e Dória, com certeza eles precisam fazer um belo governo para que o nosso país e a nossa cidade volte a crescer. Vamos apoiar os dois governos. Deputado, como é que o senhor vê a situação do país agora, com essa mexida toda
e mudança de presidência. A Lava Jato realmente passando uma creolina em cima de tudo aí que havia antes. Como é que o senhor vê a sua ótica? Eu vejo que a corrupção vai ser banida. Ela tem que ser extirpada da sociedade. A sociedade não aguenta mais. Nós temos problemas na saúde, na educação, na segurança, em todos os setores vitais. Desemprego, mais de 12 milhões de desempregados, é fruto da corrupção. E eu vejo que o presidente Michel Temer está com boa vontade, vai fazer a reforma. O Brasil vai ser um país igual à China, ao Brasil. Esse Brasil que precisa de melhorar muito para que o povo brasileiro seja um pouquinho feliz. Nós somos um país, uma nação infeliz. E eu quero dizer aquela pergunta que você fez para o meu filho, se ele obedece o pai. Nenhum filho nunca obedece o pai. O pai dos outros sempre é melhor. Mas o Jorginho é um grande vereador e ele escuta algumas coisas da nossa parte. Eu acho que ele tem um futuro brilhante pela frente, ouvindo principalmente não só o pai natural, né, mas sim o pai, os outros pais que possam orientá-lo, porque ele é jovem e com a orientação vai ser um grande vereador, se Deus quiser, para ajudar a nossa cidade e o nosso país. Eventualmente, um telespectador nosso que queira pedir ou solicitar algo ao senhor, como é que entraria em contato? Eu tenho meu gabinete na vice-presidência da Assembleia Legislativa, no primeiro andar. Estou lá à disposição. Tenho meu escritório político na Rua Caramuru, na Praça da Árvore. Estou sempre à disposição, como o vereador Jorge Rato também está na Câmara Municipal de São Paulo. E o nosso telefone é 50714141 e tem outro telefone, mas estamos de porta aberta e esperamos sempre ajudar, porque quando a gente sai pelas ruas de São Paulo, qualquer lugar que a gente vai, a gente é respeitado e a gente é sempre reconhecido, e nós queremos ajudar as pessoas, principalmente os mais carentes. Tá certo, e a mesma coisa eu pergunto para Jorge Rato, a população e os espectadores que nos assistem, se quiserem falar com você, como é que faria? Bom, o nosso gabinete está de portas abertas, né? O meu pai sempre me orientou. Atenda a todos que vão ao gabinete. Então nós temos esse ensinamento. É uma forma que o meu pai ganhou muitas eleições dessa forma, atendendo o povo. Então o nosso gabinete está de portas abertas. Estamos também nas redes sociais, como Facebook, Instagram. Então a gente está de portas abertas, vem conversar com a gente, é um prazer receber a comunidade, porque o cidadão traz demanda para a gente, e muita coisa o governo não sabe, e nós temos que avisar o governo que está com algum problema aqui ou ali, então estamos aqui para isso, para representar a comunidade. Muito obrigado. Obrigado. Xê. Eu fico muito feliz, porque esse ano chinês, que é o ano do galo, eu sou um brasileiro, descendente de orientais, e fui adotado pela comunidade chinesa. Eles gostam de mim como eu gosto deles também. Então eu fico muito feliz. Prazer em tê-lo aqui, tanto o Hato-san como o Hato-chan. Obrigado. E que saúde para todos. Obrigado. No 12º ano novo chinês aqui no bairro da Liberdade, eu encontro uma típica japonesa, que é a Kaori Hirayama, que inclusive eu não vejo há muito tempo, que foi Miss Ryusou 2010, lá de Okinawa. Como é que você vê? Eu tenho visto, você está sempre inclusive caracterizada com kimonos. Como é que você vê o interesse das brasileiras para todo indumentário oriental, Kaori? Ah, eles sempre adoram, né? Querem ver as roupas, quer comprar acessório de cabelo, procuram qualquer acessório leque, né? Eles gostam muito, muito. Você normalmente você usa kimono ou não? Não, aqui no Brasil não uso não, mas lá no Japão já usei já. Você ficou no Japão onde? Eu fiquei em Tsurumi, perto de Tóquio. E como é que você foi recebida lá? Ah, então, lá eu fui agora, na verdade, nas férias e fiquei na casa dos meus avós. Aí encontrei minha família, que não via há muito tempo, foi muito bom. E as suas atividades aqui no Brasil, Kaori? Aqui eu sou professora de educação bilíngue, então a gente ensina inglês para as crianças pequenas a partir de um ano.
E agora estou estudando letras, português e inglês, para melhorar ainda mais. Quando é que você vai participar de outro concurso de Miss? Por mim, eu já aposentei, já, de concurso de Miss, que eu já participei de vários, né? Aí agora, acho que já encerrou, já. Foi um prazer te encontrar aqui, né, no Ano Novo Chinês. Certo? Você que eu já não via há muito tempo, a gente não conseguia conversar com você há muito tempo. Espero tê-la mais vezes. Para você falar um bocadinho, eu gostaria que você, numa outra entrevista, numa outra oportunidade, que você passasse as suas impressões de todas as vezes que você vai até o Nihon. Tá bom, com certeza vamos sim. Tá, joia. Se vocês quiserem comprar uma roupa bonita e ficarem, vocês meninas, ficarem bonitas como a Kaori, é só vir aqui a Flor de Fogo. Daqui a pouco eu vou bater um papo com a dona da Flor de Fogo, que tem roupas lindíssimas. Prazer em te ver, Kaori. Prazer, obrigada. Design Rodas. Precisou de balanceamento e alinhamento? A Design Rodas está pronta para atender. Localizado na Avenida Atibaia, número 105, no bairro Jardim Atibaia, a Design Rodas trabalha também com todas as medidas de pneus e com rodas nacionais e importadas. Agende seu horário pelo telefone 11-4418-2865. Design Rodas. Referência na cidade de Atibaia. Todos os dias, meninas e meninos são vítimas de muitas formas de violência. E o pior é que muita gente finge não ver nem ouvir e silencia. Não desvie o olhar. Fique atento. Denuncie. Proteja. A responsabilidade de proteger as crianças e adolescentes é de todos. Procure o Conselho Tutelar ou Disque 100. Secretaria de Direitos Humanos, Governo Federal. As larvas do mosquito da dengue têm 4 estágios evolutivos. Em um ambiente com água limpa e parada, o período entre o ovo e a larva é de cerca de 5 dias. O último estágio é a fase adulta. Se o mosquito da dengue pode matar, ele não pode nascer. Separe alguns minutos do seu sábado para se livrar dele. O mosquito ficou mais forte e agora transmite também chikungunya e zika. Vamos juntos acabar com essas doenças. Sábado da faxina. Não dê folga para o mosquito da dengue. A gente está junto faz um tempão. Ele é um grude. Ciumento. Semana que vem a gente completa 3 anos de namoro. Ele vai sair de moto para me encontrar e... ele se arrisca muito, sabe? A nossa vida vai ficar muito difícil depois do acidente. Como ele chama? Estatística. Consumo de sal, controlar o peso, se exercitar e consultar regularmente o médico podem tirar você de uma triste estatística brasileira. A hipertensão é a principal causa de derrames e doenças do coração, que matam 2 vezes mais que o câncer, 3 vezes mais que acidentes e 6 vezes mais que infecções, incluindo a AIDS. Quem tem bom coração combate a hipertensão. Acesse Eu Sou 12 por 8 e aprenda a viver mais. Use sua voz. Seja 12 por 8 e passe essa mensagem adiante. Vocês se lembram daquela vestimenta oriental bonita da Kaori, que eu entrevistei agora há pouco? Pois é, a grande responsável por essa confecção de roupas orientais lindíssimas é minha amiga Márcia Vaz, essencialmente brasileira, mas conhece tudo da colônia oriental, né, Márcia?
Ó, tudo digo, viu? Porque são muitas informações. Mas esses vestidos, por exemplo, hoje a gente está trabalhando mais com eles por se tratar de uma festa chinesa. Que nós temos uma especialidade em estampas, em tecidos feitos aqui no Brasil, para kimonos. Então a gente tem mais produtos voltados para a cultura japonesa. Por exemplo, uma indústria, um diretor de uma indústria, mesmo fora de São Paulo, fora do estado de São Paulo, que nos assista agora e que tenha, fabrique alguma coisa ligada à colônia oriental e queira fazer um rapi caracterizado, personalizado. Vocês fazem? Nós fazemos. Inclusive, nós pegamos essa fatia do mercado porque quase ninguém se interessa em fazer produtos personalizados, porque dá muito trabalho. Então, nós trabalhamos muito para restaurantes. Então, nós entregamos os uniformes todos prontos, personalizados, depende sempre do gosto do cliente, a escolha de cores, dos tecidos, tudo a gente deixa o cliente bem à vontade. Aí, você que gosta ou queira ter uma vestimenta oriental diferenciada e muito, muito bem elaborada, porque eu conheço, entre em contato com a Márcia Vaz. Como é que falaria, como conseguiria entrar em contato com você, Márcia? É, nós estamos aqui na Galvão Bueno, número 33, no quarto andar. O telefone é 3271-5810. Vocês vão se divertir, realmente. Ela faz umas roupas bem disso. Existem roupas para homem também? Sim, nós fazemos yukatá masculina. Opa! É, yukatá feminina. Nós fazemos os rapis para os eventos, né, para os festivais. E os rapis para os restaurantes também. É meio para diversos nichos de mercado, né? Inclusive salão de beleza, fazemos kimonos para noivas também. Muito bacana. E o yukatá, só relembrando vocês, seria o kimono, de uma certa forma, para o calor, para o verão. E o kimono mesmo, com tecido mais pesado, seria usado no inverno. Então, no verão, ao invés do kimono tradicional, o yukatá. Isso mesmo. E aqui no Brasil, nós ocidentalizamos, então, essa é a ideia do kimono, porque as pessoas têm verdadeira paixão. E então nós fazemos de uma forma mais prática, então se diz que é um kimono para turista. Que normal, que lá no Japão também tem esse tipo de kimono, né? Tá certo. Prazer em te encontrar aqui, Márcia. Tá, muito obrigada. Eu que agradeço. E nós viemos lá da Praça da Liberdade, no 12º ano novo chinês, viemos aqui para o Nikkei Palace Hotel, que tem o Liberdade Japan Festival. E dentre os organizadores aqui, está o meu amigo Osama, que eu não vejo há muito tempo, prazer em ver ele, e o Fujikan também. Como é que você está sentindo o mercado da mágica aqui, agora que você também virou comerciante também, de produtor de produtos de mágica? É verdade. Não, a mágica sempre tem um grande sucesso, porque mágica independe de sexo, de religião, de idade, todo mundo gosta de mágica. É por isso que estamos aqui no 2º Liberdade Japão Festival, vendendo as mágicas, fazendo as mágicas para as crianças, para os adultos. É uma festa total. Esse programa que nós estamos gravando aqui, ele irá ao ar aproximadamente 3 semanas, a partir de hoje. Ou seja, lá lá para o meio de fevereiro. Em fevereiro terão outras edições desse Liberdade Japan Festival? Sim, se tudo correr nos conformes, em março já estaremos fazendo o 3º Japan Festival. Em março, tá aí vocês. Vale a pena vocês virem aqui, vocês vão adorar. E você, Fujikan, continua brincando com as cartas? Ah, com certeza o mágico sempre tem que estar continuamente renovando ideias novas e também o treino, que é essencial, né? Tá certo. Para vocês terem uma ideia, tanto o Osama como o Fujikan, eu os apresentava na TV Gazeta, isso lá no finalzinho dos anos 80. Certo? Ele tinha o cabelo pretinho, pretinho, e ele era molequinho. Não, na realidade, ele tinge o cabelo de branco. Ah, tá. É, não é que ele ficou com o cabelo branco, é que nem você, é que é moda, né? É.
Bom, é melhor escutar isso do que ser surdo. É melhor do que falar que tá velho. Me diga uma coisa, quem queira comprar alguns produtos de vocês, de mágica, como é que entraria em contato com vocês? Não, é fácil. Ou shows também, a gente faz shows pro Brasil inteiro, né? É no www.orientalmagicshow.com.br. orientalmagicshow.com.br. Muito simples. E vale a pena você, que nos assiste em outras cidades, vocês contratarem essa dupla. Essa dupla é super, super dinâmica. Vai agradar muito o público que estiver nos seus eventos. Muito obrigado, viu? E até o próximo evento. Até o terceiro evento, hein, gente? Muito obrigado, Vujicá. Muito obrigado a você. Aqui no bairro da Liberdade, depois de nós estarmos lá no palco do 12º Ano Novo Chinês, nós viemos para o Nikkei Palace Hotel, um hotel maravilhoso aqui no bairro da Liberdade, onde está acontecendo o Liberdade Japan Festival. Um dos grandes organizadores desse Liberdade Japan Festival, meu amigo Johnson Fukuya, que é um incrementador de eventos. Você está sempre inventando moda, né, Johnson? Pois é, né? Tentar levar para o público, na realidade, alegria, diversão, lazer. Eu sei que você tem, a gente já se encontrou em vários eventos, em vários Matsuris, você vendendo Kimpiranabe, que são as panelas sensacionais. Inclusive faz uma comida realmente diferenciada. Você disse que você tem uma panela nova hoje? Sim, é uma panela churrasqueira, que no fundo vai água e tem um disco que ela roda, que distribui o calor. Então com isso a gordura pinga na água, principalmente para evitar a fumaça. E a comida fica muito mais saborosa. Esse é um lançamento Kimpiranabe. Então você faz tipo você faz o cozimento de carnes, de peixes, etc. Sim, carnes, peixes, legumes. O que uma churrasqueira faz nessa panela? Me conta uma novidade. Ibiúna. Pois é, um projeto que ainda sai esse ano, que será um festival. Festival do Japão permanente. Então lá vai ter show, gastronomia, lazer, diversão, tudo voltado à colônia japonesa, mas para um público brasileiro. E São Roque, que eu vejo você postando nas redes sociais muita coisa de São Roque. Pois é, parceiro nosso, que é o Ski Mountain Park, no carnaval dia 25, 26, 27, 28, nós faremos o Japan Festival. Lá na parte do esqui. Então lá, mesma situação, tem a gastronomia, lazer, bazar, tudo que tem um festival vai ter lá agora. Tá aí, você que está fazendo uma festa na tua cidade, isso interessa muito você, prefeito, você secretário de cultura, certo? Entre em contato com o Johnson, que ele conhece muito da estrutura, certo, oriental, para fazer, vai ajudar muito na tua festa, mesmo que a sua festa não seja oriental. Pode entrar em contato com o Kimpira, mesmo? Pode sim, entra no nosso site, entra na panelaskimpira.com.br. Quando é que vocês vão fazer outra reunião, outra reunião enorme que tem aqui, dentro do Nikkei Palace Hotel? Provavelmente está marcada para março agora, tá? O próximo evento seria o terceiro Japan, Liberdade Japan Festival. Vale a pena vocês virem, que é realmente sensacional, com comida japonesa, muitos produtos japoneses, da culinária japonesa expostos daqui. Parabéns por essa tua proatividade constante. Eu agradeço, Cláudio, muito obrigado e parabéns pelo trabalho teu. Nós viemos aqui no 12º ano do Ano Novo Chinês, no bairro da Liberdade. Em estando no bairro da Liberdade, eu não poderia deixar de dar uma passada no Nikkei Palace Hotel para cumprimentar uma pessoa que eu admiro muito, gosto muito e que já entrevistei algumas vezes, que é o senhor Hirofumi Ikezaki, que é considerado o presidente maior do bairro da Liberdade. Né, senhor Ikezaki?
Eu não sou presidente, faço faxina para o bairro. Né? Limpou de um monte de tranqueira, então? Tem que limpar sempre. E sempre aparece mais. Como é que o senhor está vendo a situação do país depois que o Temer assumiu? Eu sei que o senhor reclamava muito das gestões anteriores. Sim, eu tenho muita fé nesse homem. Esse homem acho que vai resolver muitas coisas que estão paradas. Né? A gente, como proprietário, comerciante, né? E vive aqui nesse bairro. Quem é o nosso bairro é melhor do que outro bairro. E para isso, nós mesmos temos que empenhar com a ajuda da prefeitura, se caso de lixo, de limpeza, de fazer calçada, segurança, tudo precisa de prefeitura. E eu tenho feito muito nesse prefeito atual. Como é que o senhor está vendo agora nesse primeiro mês da gestão do prefeito Dória? Olha, ele falava do marginal, a velocidade. Eu gostei, porque as pessoas contrárias entraram com eliminar. Ele conseguiu, né? O que ele pensava. Né? E parece que os usuários, eu não passo muito, mas estou contente. Né? Isso é nossa alegria para nosso viver. O tempo é muito, né, é apertado para a nossa vida. Todo mundo está atrasado sempre. E precisa correr um pouco mais, né? E a velocidade não deixa. Fica mais congestionado. Esse que a gente pensa. Né? E como é que está sendo a receptividade do governo Dória com relação ao bairro da Liberdade? Eu estive entrevistando o Eduardo, que é o prefeito regional da Sé. Eles estão muito interessados em incrementar ainda mais o bairro da Liberdade, que é uma preocupação que o senhor sempre teve. O bairro da Liberdade é um bairro turístico oriental. Sempre nós tivemos essa adoração para melhorar. E realmente seja visto as pessoas que passam aqui, é realmente bairro oriental. Esse bairro oriental precisa de muitas liberdade, fora algumas coisas que tem que ser fora da lei. Né? Ele limita algumas coisas que prejudicam nosso desenvolvimento do bairro, como bairro oriental. Então, assim, eu queria urgente mesmo, que ele nos acolhesse a nossa reunião referente ao nosso bairro e como nós podemos projetar, né? Porque de uma vez não dá, né? Pouco a pouco, para melhorar o nosso bairro. Agora vocês vindo, vocês que nos assistem agora, mesmo vocês que estão fora da cidade de São Paulo, que virem a São Paulo e virem ao bairro da Liberdade, vocês têm que conhecer aqui o Nikkei Palace Hotel. Tem um restaurante que é uma delícia. Eu já tive a oportunidade de comer algumas vezes aqui. E existem ambientes essencialmente japoneses, que você senta no chão com todo o ritual e a delicadeza e a elegância da culinária oriental, vocês vão se divertir. Isso tudo se deve ao senhor Ikezaki, que é um entusiasta da cultura, até pelas origens dele, e preserva muito isso aqui dentro do bairro da Liberdade. Olha, eu tenho um pouco de idade avançada, mas mesmo assim, tudo que eu vejo, eu tenho interesse, não sei porquê. Né? Ah, não, já vou me aposentar, não estou mais com essa idade, mas não sei. Eu tenho todo e qualquer coisa. Tenho interesse de ver, em participar, em crescer, de testar, né, de experimentar. É, eu nasci assim, meio já com essa dificuldade, né? Esse é, acho que não sei o que falar, é problema meu, né? Sempre que participar em alguma coisa. Então, o bairro da Liberdade é um bairro turístico oriental. Naquele tempo, uns 40 anos atrás, aqui não era bairro oriental, aqui era bairro residencial. O bonde passava na Avenida Liberdade e passava na Rua da Glória. E o meio, avenida, a rua Galvão Bueno. O Galvão Bueno tinha grandes árvores, era lugar assim,
de dia também era escuro, com sombras. Às vezes passava a escola de samba, batendo batucada, né? E um lugar sossegado. Depois de ser desapropriado, aquela parte do fórum criminal, praça hoje, Praça Clóvis Bebelacqua, lá era tudo rua, ruazinha pequena, e onde os japoneses habitavam. Depois foi desapropriado, a rua Conselheiro Furtado foi alargado, quase dobro. Os japoneses começaram a vir aqui na Liberdade, quer dizer, na rua Garo Bombeno, e começava a reformar a própria residência, tirando a parede da frente, digo, encostado à calçada da rua, fazendo loja. E assim, aqui, a Liberdade transformou bairro residencial para bairro comercial. Então, muito tempo ficou como um bairro japonês. Mas, mais um pouco de 40 anos, o senhor Mizumoto, que era presidente da associação, vamos fazer como bairro oriental, chinês, coreano, tudo, pessoa de Oriente, vamos fazer como se fosse um bairro oriental. Dali começou a ter esse nome, bairro oriental. E hoje o japonês está sumindo. E eu acho meio esquisito, meio japonês fracassado. E a gente tem que fazer uma força, porque não tem. Fora do Japão, o lugar que mais os japoneses residem, fora do Japão, é o Brasil. E considerado, aonde o Brasil? Em São Paulo. Que lugar de São Paulo? Cidade de São Paulo. Mas que lugar de cidade de São Paulo? Liberdade. E nós estamos aqui. Estamos perdendo essa popularidade japonesa de segunda, terceira geração. Né? Não sei porquê. Estou sumindo a qualquer outro lugar. E isso, para mim, ficou muito triste. Né? Mas quando as pessoas querem conhecer ou querem comer alguma coisa oriental, tipicamente oriental, vem aqui no bairro. Vem aqui, porque não tem outro lugar ainda. Ainda aqui é típico oriental. Né? O que o senhor teria para dizer para os nossos espectadores a respeito da esperança? E agora desse ano de 2017, o ano do galo. Eu acho que o galo, aqui na cidade, quem mora na cidade, principalmente nos apartamentos, ninguém sabe o galo cantar. Porque não vê, né? Mas no sítio, no interior, o galo acorda bem mais cedo e dorme bem cedo, né? E aí eles abre a asa, né? Abre o bico, ele canta. Feliz 2017. Design Rodas. Precisou de balanceamento e alinhamento? A Design Rodas está pronta para atender. Localizado na Avenida Atibaia, número 105, no bairro Jardim Atibaia, a Design Rodas trabalha também com todas as medidas de pneus e com rodas nacionais e importadas. Agende seu horário pelo telefone 11-4418-2865. Design Rodas. Referência na cidade de Atibaia. Todos os dias, meninas e meninos são vítimas de muitas formas de violência. E o pior é que muita gente finge não ver nem ouvir e silencia. Não desvie o olhar. Fique atento. Denuncie. Proteja. A responsabilidade de proteger as crianças e adolescentes é de todos. Procure o Conselho Tutelar ou Disque 100. Secretaria de Direitos Humanos, Governo Federal. As larvas do mosquito da dengue têm 4 estágios evolutivos. Em um ambiente com água limpa e parada, o período entre o ovo e a larva é de cerca de 5 dias. O último estágio é a fase adulta. Se o mosquito da dengue pode matar, ele não pode nascer. Separe alguns minutos do seu sábado para se livrar dele. O mosquito ficou mais forte e agora transmite também chikungunya e zika. Vamos juntos acabar com essas doenças. Sábado da Faxina. Não dê folga para o mosquito da dengue.
A gente tá junto faz um tempão. Ele é um grude. Ciumento. Semana que vem a gente completa 3 anos de namoro. Ele vai sair de moto pra me encontrar e... Ele se arrisca muito, sabe? A nossa vida vai ficar muito difícil depois do acidente. Como ele chama? Estatística. Reduzir o consumo de sal, controlar o peso, se exercitar e consultar regularmente o médico podem tirar você de uma triste estatística brasileira. A hipertensão é a principal causa de derrames e doenças do coração, que matam 2 vezes mais que o câncer, 3 vezes mais que acidentes e 6 vezes mais que infecções, incluindo a AIDS. Quem tem bom coração combate a hipertensão. Acesse Eu Sou 12 por 8 e aprenda a viver mais. Use sua voz. Seja 12 por 8 e passe essa mensagem adiante. Design Rodas. Precisou de balanceamento e alinhamento? A Design Rodas está pronta para atender. Localizado na Avenida Atibaia, número 105, no bairro Jardim Atibaia, a Design Rodas trabalha também com todas as medidas de pneus e com rodas nacionais e importadas. Agende seu horário pelo telefone 11-4418-2865. Design Rodas, referência na cidade de Atibaia. Todos os dias, meninas e meninos são vítimas de muitas formas de violência. E o pior é que muita gente finge não ver nem ouvir e silencia. Não desvie o olhar. Fique atento. Denuncie. Proteja. A responsabilidade de proteger as crianças e adolescentes é de todos. Procure o Conselho Tutelar ou Disque 100. Secretaria de Direitos Humanos, Governo Federal. As larvas do mosquito da dengue têm 4 estágios evolutivos. Em um ambiente com água limpa e parada, o período entre o ovo e a larva é de cerca de 5 dias. O último estágio é a fase adulta. Se o mosquito da dengue pode matar, ele não pode nascer. Separe alguns minutos do seu sábado para se livrar dele. O mosquito ficou mais forte e agora transmite também chikungunya e zika. Vamos juntos acabar com essas doenças. Sábado da faxina. Não dê folga para o mosquito da dengue. A gente tá junto faz um tempão. Ele é um grude. Ciumento. Semana que vem a gente completa 3 anos de namoro. Ele vai sair de moto pra me encontrar e... Ele se arrisca muito, sabe? A nossa vida vai ficar muito difícil depois do acidente. Como ele chama? Estatística. Reduzir o consumo de sal, controlar o peso, se exercitar e consultar regularmente o médico podem tirar você de uma triste estatística brasileira. A hipertensão é a principal causa de derrames e doenças do coração, que matam 2 vezes mais que o câncer, 3 vezes mais que acidentes e 6 vezes mais que infecções, incluindo a AIDS. Quem tem bom coração combate a hipertensão. Acesse Eu Sou 12 por 8 e aprenda a viver mais. Thank you.
Use sua voz. Seja 12 por 8 e passe essa mensagem adiante.